Fala pessoal, eu sou o Sheik e vem aqui para mais um vídeo no nosso canal. Seja bem-vindo ao nosso canal e assista aí nossos vídeos de rotina do trader e nossos vídeos diários aí dos estudos para o mercado futuro, mini índice mini dólar, que a gente faz todos os dias para o nosso EADB3. Galera que quer saber sobre o EADB3, é só entrar no site www.sheiktradesoficial.com.br e você lá tem acesso ao, ao nosso EAD, tá? O maior EAD do Brasil, tá? Tô aumentando as vagas aí para galera que tá chegando, tem muita gente chegando aí, eu vou aumentando as vagas aí para para vocês participarem também, tá? Super legal aí eu ver o desenvolvimento de vocês, ver que vocês começam a enxergar as coisas, melhorar, ganhar paciência na hora do trader, trade, virar traders é, eficientes, traders lucrativos tem que ir devagar, vai no passo a passo, vamos de boa, vamos para cima, vamos estudar, pega o material gratuito que eu deixo na descrição do vídeo, você tem que estar tá inscrito aí no canal para poder ter acesso aos principais vídeos, tá? Só para inscritos no canal, então você pega a playlist que eu vou deixar disponível aqui na descrição desse vídeo, tá? Vamos para cima, vamos com tudo, vamos estudando e vamos ver como que foi o mercado aqui hoje. No, no mini índice e no mini dólar, vou começar aqui do, no mini índice, tá? o mercado começou e já deu um rompimento aqui de alta aqui para gente, a gente pegou uma compra aqui até esse alvo, tá? aqui ele segurou um pouco, a gente ameaçou uma venda a gente podia ter feito uma venda aqui bem curta, tá bem curta, parcial, às vezes você vende e tira você Tá? muita gente às vezes segura ainda a o Stop aqui atrás e segurou a compra porque a gente tinha a alvos aqui ó, nessa região tá quem segurou a compra e não ficou fazendo compras e vendas aproveitando toda a oscilação do preço segurou o preço fez um parcial aqui nessa nesse ponto e veio buscar alvo tá legal foi o trade aí do, do dia legal e de imediato a gente pegou a venda tá? logo que ele testou aqui de imediato que a gente bateu e fez a venda Tá, fez a venda, stop atrás e alvo aqui nessa linha branca aqui, ó. A hora que ele testou essa linha branca deu alvo. Lógico que ele oscilou bastante aqui. Veio, voltou novamente no 0 a 0 Quem protege antes ou, ou protege o stop para ganhar um pouco é tirado dessa operação e fica de fora. E às vezes tem medo de entrar. Tá, Mas aqui quem entrou legal e segurou um pouco, pegou tudo. A gente fez ao vivo esse trade aqui na sala. Tá, eu fiz esse trade aqui ao vivo, né? Peguei esse trade aqui, ó esse trade aqui até essa, esse ponto tá esse trade bonitinho trade é bem técnico aqui para galera acompanhar então a gente pegou só esse trade que bem técnico ali mostrando como que faz como que bate as metas da conta sem andar negativo e tudo mais e daí ele finalizou o dia ele ficou oscilando aqui dentro do range né acumulou e continuou na tendência né não rompeu esse fundo não veio buscar este ponto tá a gente queria que ele viesse buscar esse ponto mas não, ele segurou em cima do, do suporte e mais uma vez, como também de acordo com o nosso estudo, ele veio buscar novamente o range ali de cima ali da do teste da linha de tendência. O que a gente tem para frente aqui para esse mercado? Bom, para segunda-feira aqui, esperamos aí um, um preço ou abrindo com gaps aqui nessa região, buscando essa região aqui, trabalhando um pouco aqui nesses pontos, é, vindo fazendo o pullback. Tá, algo nesse sentido ou trabalhando nessa região aqui rompendo esse ponto e seguindo a linha de tendência buscando máximas aqui tá e seguindo a tendência aqui pode ser pode ser uma continuidade forte de tendência tá a gente pode observar que ele pode continuar forte a tendência e vir buscar essa região tá se ele se ele romper esse ponto aqui tá e, e, e continuar trabalhando aqui tá? então a gente pode continuar forte uma tendência e se ele continuar assim senão ele volta a trabalhar aqui um pouco, tá? Não, não conseguindo romper esse ponto, ele dá um, uma testada aqui abaixo e vem trabalhar nessa região aqui, tá? E depois é, a gente pode voltar a testar e voltar a ganhar alta, tá? Mas aí ele anda nessa consolidação nessa região aqui, tá? Mais ou menos isso que a gente tem. Se mudar alguma coisa, se tiver algo diferente, eu, eu faço outro videozinho de repente. No, no, não sei o dia que eu vou estar tá postando aí para vocês, mas eu faço outro e explico para vocês. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como que foi o dólar também, como que a gente acompanhou e como nós fizemos nossos trades, nosso pensamento aí no dólar. O dólar aqui, pessoal, o que o que a gente teve aqui? A gente fez uma venda aqui, fez uma venda. Aqui, aqui ele ficou bem travado, tá? No começo do dia, né? A gente tinha receio dele, que ele rompesse aqui e viesse buscar esse ponto aqui. Então a gente fez essa venda aqui, tá? Pegou um parcial aqui, não deixou voltar mais. Novamente venda, tá? E quando ele rompeu aqui, mais uma venda até esse ponto aqui, até testar esse ponto. Logo após aqui essa região, a gente trabalhou dentro do gatilho, compras e vendas dentro do gatilho, parciais, tá? Fez uma compra e venda aqui, ó, ele foi zerou, entrou de novo na venda, tá? E depois fez uma compra. Quem quisesse pegar um rompimento aqui é, parcial ele voltou tirou a gente tá ele não deu prosseguimento né? rompeu mas não deu prosseguimento ele voltou aqui tivemos uma venda legal também tá alvo aqui embaixo parcial aqui nesse meio tá lembrando que aqui que ele não conseguiu romper tá não conseguiu romper a gente voltou estopou ele voltou bem rápido a gente tem que, a gente tem que já deixar a ordem aqui eu explico pro pessoal já deixa a ordem lá se quiser aceitar o Stop é um trade de risco, mas ele rompendo, a gente consegue fazer o um trade legal aqui nessa região, tá? E foi de acordo com que ele fez. E aí após o almoço tinha essa possibilidade, né? Dele, dele romper aqui. Eu deixei dois alvos dele. Inclusive ele veio aqui, ele veio bateu o primeiro alvo, voltou lá para bater o segundo alvo depois, tá? Trabalhou mais uma vez no gatilho, voltou stop barato, tá? Aqui é, ele é muito rápido. Às vezes as pessoas não, não confiam no gatilho aqui, né? É, no aceito stop e aí acabam não fazendo esse trade, tá? E aí ele oscilou e ficou andando entre o gatilho e, e, o, e o ponto de correção, tá? E ficou bem fraquinho, um mercado bem, bem ruinzinho para quem é impaciente e bem bom para quem sabe é, operar ali múltiplas ordens tal consegue fazer bastante grana nesse mercado. O dólar aqui, agora a gente tem o preço trabalhando aqui Está testando aqui agora como se fosse uma resistência. Né? Já testou aqui algumas vezes. Né? Ele pode fazer o seguinte aqui. Trabalhar nessa região. Tá? Vim aqui ultrapassar esse ponto. Trabalhar nessa região aqui. tá? Trabalhar nessa região. tá? Romper esse fundo. Vim buscar esse fundo. Inclusive continuar buscando para baixo aqui. Tá? E vir um pouco além aqui. tá? buscando 5,2. Mais ou menos essa, essa região aqui. Essa região aqui, ou às vezes está até um pouquinho mais, além disso aqui, desse ponto aqui. Tá? Então a gente vai observar mais ou menos essa situação aqui. Ou ele pode trabalhar nesse fundo, tá? trabalhar nesse fundo aqui, já voltar. É que se romper aqui, fatalmente ele pode. É, agora, se ele romper, ele pode, pode descer, né? É, se ele romper aqui confirmar, pode descer. Agora, se ele romper aqui, só dar uma testadinha e voltar aqui, ele pode consolidar novamente nessa região e vim trabalhar, buscar topos novamente, tá? Trabalhando aqui nessa região um pouco, tá? Trabalha -se aqui nessa nessa região, tá? Dessa forma aqui mais ou menos. Ele pode testar ou vir direto aqui, tá? Ele pode vir direto ou abrir gapado. Eu falo, mostra o movimento, mas ele pode abrir com gaps nesses pontos, né? Ele testa aqui, ultrapassa, volta trabalhando um pouco aqui. Chega nessa região, ele pode trabalhar aqui um pouco nessa região, tá? E aí sim ele ele rompe, busca alta aí, pode fazer isso aqui, tá? Se ele de repente se ele não ultrapassa esse ponto aqui, não ultrapassando esse ponto aqui ele ele rompe, né? Ele rompe aqui e vem buscar abaixo novamente aqui, trabalhar nessa região mais uma vez, tá? E a gente vai ficar atento a essas situações. A, a tendência e a, a ou a continuidade aqui numa tendência de alta ou a correção do, do movimento tá? para ele novamente retornar perdeu esse fundo é, testou o gatilho aqui embaixo continuou a gente vai com ele tá testou aqui rompeu o gatilho e continuou a gente vai com ele até onde ele ele descer aqui se ele descer tá é, tá ainda formando uma consolidação forte uma uma situação de consolidação, mas a partir do momento que ele rompe esse ponto, a gente vai tentando buscar alta, mas ele ainda está numa consolidação aqui. Então vamos aguardar aí os movimentos, seguir esses movimentos que a gente tem aí e extrair nosso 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 grana aí, nosso nosso dinheiro dessas no day trade nesses pontos. Beleza? É isso aí, pessoal. Essas são as probabilidades, essas movimentações que a gente tem para por preço a gente trabalha com sem indicadores só com a movimentação do preço lógico que a gente tem nossos os nossos mecanismos aí para nossos métodos de análise que facilitam a, a nossas tomadas de decisões para isso aí você tem o EAD P3 WWW .com você entra lá tem tudo que você precisa aí para estar tá se aprimorando crescendo evoluindo tá não é simples mas é simples de abrir conta é simples de você entrar colocar dinheiro Aí na hora de fazer o dinheiro ali, você tem que ter todo um comportamento, toda uma metodologia para para fazer o dinheiro, né? Isso aí às vezes que complica aí para iniciantes. Mas persevera aí que dá certo. Estuda, tamo junto, um abraço e excelente semana para todos. Vamos para cima, pessoal. Valeu!